Moisés foi um importante líder religioso e político do Antigo Egito. Ele é conhecido principalmente por sua participação na história do povo hebreu, descrita no Velho Testamento da Bíblia. Segundo a Bíblia, Moisés nasceu em um período em que o faraó do Egito havia ordenado que todos os bebês hebreus do sexo masculino fossem mortos. Sua mãe, Noêmia, colocou Moisés em uma cesta de juncos e o deixou flutuar no rio Nilo, na esperança de que ele fosse encontrado e criado por alguém que pudesse salvá-lo. Moisés foi encontrado pela filha do faraó, que o criou como se fosse um membro da família real. Quando Moisés cresceu, ele descobriu que era hebreu e que o povo hebreu era escravizado pelos egípcios. Ele então deixou o Egito e foi viver no deserto, onde recebeu a chamada de Deus para libertar o povo hebreu da escravidão. Moisés retornou ao Egito e, com a ajuda de Deus, realizou 10 milagres conhecidos como as 10 pragas, que forçaram o faraó a deixar os hebreus partirem. Moisés então liderou o povo hebreu através do deserto, recebendo as tábuas da lei de Deus no Monte Sinai. Moisés liderou o povo hebreu por muitos anos, até a sua morte, quando ele foi enterrado em um lugar desconhecido.